Olá, você acompanha agora mais uma edição do TRF 1 Minuto, com destaques da Justiça Federal na Primeira Região. Com o objetivo de recompor o quadro de servidores e reativar o posto avançado da Agência Nacional de Transportes Aquaviários, em Macapá, a Justiça Federal condenou a União a autorizar realização de concurso para preencher cargos efetivos, incluindo vagas no Amapá. A Justiça levou em conta prejuízos decorrentes do fechamento da unidade. A decisão também considerou a informação da própria autarquia, que teve o pedido para realizar concurso negado pelo Executivo Federal. No processo, o MPF demonstrou que, como o concurso é para recompor o quadro, não acarreta aumento de despesas, e o argumento foi acatado pelo juízo, que entendeu pela necessidade de concurso para assegurar a prestação dos serviços da ANTAQ, garantindo a segurança do transporte aquaviário na região. Decisão da quinta turma considerou desproporcional exigir a apresentação por candidatos com deficiência no ato de inscrição de parecer emitido por equipe multiprofissional e interdisciplinar formada por 3 profissionais. O relator do caso no TRF1, desembargador Carlos Augusto Pires Brandão, entendeu que a exigência pode afastar candidatos que não têm acesso a equipes como essas, não disponibilizadas pelo sistema público de saúde ou pelo próprio concurso público. Para o magistrado, embora o edital tenha força normativa dentro do concurso, ele não pode violar os princípios do livre acesso aos cargos públicos e da razoabilidade. Em outra decisão, a mesma quinta turma decidiu tornar nula a nomeação de candidato ao cargo de técnico em telecomunicações do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, o INPA, por não cumprir requisitos do edital. A anulação se deu porque o classificado em segundo lugar, que chegou a ser nomeado, não apresentou sequer o certificado de técnico em telecomunicações. Na decisão, o relator desembargador federal Souza Prudente, além de considerar nula a nomeação do segundo colocado, determinou a convocação do terceiro colocado, que em virtude do erro da União deve receber indenização de R$5.000 por danos morais e quase R$36.000 por danos materiais, correspondentes a 12 meses da remuneração devida, caso tivesse sido nomeado e empossado devidamente. E essa edição do TRF 1 Minuto fica por aqui. Acompanhe nossas redes sociais e também o site do Tribunal para saber mais decisões da Justiça Federal. Até mais!